Conseguindo se adaptar bem nesse retorno ao futebol brasileiro, Céu? Tô, graças a Deus, tô trabalhando firme e forte. Esse jogo já me senti melhor, né? E eu tenho certeza que diante dos dias, dos trabalhos, a gente vai aprimorando. Eu tenho certeza que eu vou me adaptar o mais rápido possível. Céu, até achei que, para mim, né, que você fosse ter uma produtividade um pouco mais abaixo daquilo que você foi. É, foi o reflexo do trabalho? Achei até a atuação boa. Não entendi. No jogo contra o Paysandu, achei que você fosse até ter uma produtividade mais baixa. Readaptação, volta ao Brasil, a mudança geral, né? E para mim você surpreendeu positivamente. Estava dentro do teu previsto já aquela atuação, seu? Rapaz, tava mais do que eu esperava, né? Porque eu tenho certeza que... Porque o meu pensamento estava como eu ia jogar, né? Mas o professor optou me deixar no banco, tudo bem. Mas entrei com a vontade, a minha vontade é acima de tudo. Todas as partidas que o professor precisar de mim, vou entrar dessa mesma forma. Porque eu entrei para ajudar os meus companheiros. Não consegui, né? Ver a derrota, mas faz parte do futebol. E eu tenho certeza que diante do CRB, se ele optar por mim, eu estarei 100% para ajudar a minha equipe. Analisando os dois jogos, Céu, friamente a posição dentro da tabela. Uma vitória aqui contra o CRB, um empate contra o Atlético Goianiense lá, seria o ideal? Rapaz, eu falo de mim. Meu pensamento é entrar todos os jogos, é vitória para mim, entendeu? Mas a gente sabe que o futebol tem três resultados, né? É empate, derrota e vitória, né? Mas só Deus é que sabe, né? O que é que ele dá pra gente. Mas eu tenho certeza que se todo mundo concentrar e dar o seu melhor, a gente possa conseguir o objetivo da gente. O principal item do foco é que nós somos o segundo colocado, que nós buscamos um objetivo que é a subida? Né? Eu penso assim, desse jeito aí. Mas a gente tem que ter tranquilidade, como o professor falou. A gente não pode, a gente está em segundo colocado, a gente não pode relaxar, né? Porque esses pontos fazem falta lá no final, né? Mas todo mundo está ciente disso. Eu tenho certeza que nessa semana agora a gente trabalhando firme e forte para quando chegar nessa partida sexta-feira, o objetivo da gente é conseguir essa vitória. Mas respeitando a equipe do CRB, que é uma equipe boa, tem vários jogadores lá que eu conheço que são de qualidade, né? Mas diante do nosso torcedor, a gente possa conseguir essa vitória que é o que está precisando para levantar mais o astral do nosso time. O pessoal que estava lá embaixo deu uma encostada, né? Normal, o Ceará perdeu, o que estava lá embaixo ganhou. Isso aumenta ali, quando você olha assim para a tabela, aumenta, pesa um pouco mais em cima da responsabilidade, Céu? Claro, isso aumenta a qualquer equipe, né? É até a equipe do Vasco, né? Que a equipe do Vasco ali empatou, eles ficam preocupados com o Ceará, com os times que estão ali encostando neles, né? E eu tenho certeza que a nossa equipe concentrou bastante, né? Pensou direitinho nessa rodada que a gente deixou a desejar, mas nesse retorno agora do jogo do Paysandu, e nós começando essa semana de trabalho, eu tenho certeza que a gente possa dar o nosso melhor diante desse jogo. Você sempre, quando passa por aqui, você fala da torcida do Ceará, né? Que é bom jogar no Castelão, que é bom a torcida estar lá. A torcida faz realmente a diferença, Céu? Faz. Isso em qualquer canto, né? Eu estava nos Emirados Árabes e a gente sente quando os torcedores enchem o estádio, que ele incentiva a gente. A gente faz uma jogada, ele grita nosso nome, fica aplaudindo. Isso ele incentiva bastante, isso aí que dá força pro jogador, entendeu? E mais adiante, a torcida do Ceará, que eles incentivam toda hora, o jogo todo, isso aí é que motiva o atleta a dar o melhor dentro de campo. E é por isso que a gente, em diante do nosso torcedor, a equipe produz mais, né? E eu tenho certeza que não vai ser ao contrário. Esse jogo aí, o torcedor comparece ao estádio para incentivar a gente dar o retorno para ele, que é o melhor dentro de campo, com futebol, com alegria e quem sabe com a vitória. Valeu, Céu. Obrigado. Você joga, Céu? Sexta-feira está confirmado? Você já conversou com você? Rapaz, até agora não. Até agora ele não falou nada. Estou trabalhando. A gente tem que trabalhar. A gente tem que trabalhar. Para quando ele precisar da gente, a gente está 100%. Mas eu vejo que você está com muita vontade de ser titular nessa equipe, né, Céu? Claro. Porque nenhum jogador gosta de estar fora de uma equipe, né? Mas a gente tem que saber esperar. A gente tem que respeitar
as pessoas que estão à nossa frente, né, que tem jogador de qualidade também, né? Mas quando o professor deu a oportunidade, a gente tem que segurar. E esse jogo ele me deu a oportunidade, né, no segundo tempo, e eu tenho certeza que eu entrei, eu dei o meu melhor. E se ele optar por mim para jogar esse jogo titular, com certeza eu não vou decepcionar. Se ele optar no banco, eu tenho que aceitar, eu tenho que respeitar. Quando precisar de mim, vou entrar da mesma vontade, da mesma determinação. O Rafael Costa passou aqui agora há pouco, a gente até perguntava ele hoje no aniversário dele. Para sexta-feira, ele quer fazer gol, até pela essa questão. Daria para jogar vocês três ali, você, ele e o Bill? Rapaz... Rapaz, de poder, pode, né, velho? Jogar os três, né? Mas quem vai decidir isso é o professor, né? Se o professor optar pelos três, o ataque do Ceará vai ficar ofensivo muito boa, né? E vai ter várias oportunidades de fazer gol. Pode ter certeza que desses três, né, vai sair gol. Mas vamos trabalhar a semana aí, vamos ver o que, é que o professor vai ajeitar a equipe. Eu acho que ele vai ajeitar a equipe da melhor forma, né? que ele se sente bem, para a gente conseguir essa vitória que é diante do nosso torcedor em casa. Sexta-feira é o seu reencontro com o torcedor do Ceará, agora vestindo a camisa, jogando. Bate a ansiedade, a vontade de fazer aquele gol, Ceará? A ansiedade, a gente sempre sente aquele friozinho na barriga, né? Isso é normal do jogador, né? Diante do nosso torcedor, reencontrar essa torcida, né? Que é uma torcida maravilhosa. E é tranquilo, ter tranquilidade, né? Diante do nosso torcedor, a gente tem que ter tranquilidade, não pode deixar a ansiedade levar, que a gente passa por dificuldade. Mas eu tenho certeza que, pela tranquilidade que eu tô, pela experiência, eu tenho certeza que eu vou dar o meu melhor para não decepcionar. Você falou aí do Vasco, daquela turma ali do G4, o Ceará não. O Vasco empatou contra a equipe do Sampaio Correia, o Ceará foi derrotado, o Atlético foi derrotado, o CRB foi derrotado. Apesar do Ceará ter desleixado na partida, perdido a partida, a turma ali também bobeou. E agora tem um adversário direto. A importância desse jogo é ainda maior por conta disso, né, Ceará? Claro, claro. Né? A gente viu, algum jogador acompanhou. E viu que a rodada favoreceu pra gente, né? Com a nossa derrota, o Vasco empatou, o CRB, como você falou, né? E o Atlético Goianiense, e a gente também. E agora a gente tá pegando um jogo de confronto direto com ele, mas a gente tá concentrado nessa partida, que a gente possa conseguir o objetivo da gente, que é a vitória. Se realmente ele colocar um trio ali de ataque, bem ofensivo, né? Com você, com o Bill, com o Rafael Costa. Eu fico imaginando que, pelas características que você tem, um jogador mais versátil, seja o jogador que vai descer para ajudar ali no combate, para tentar ajudar na chegada dessa bola lá na frente. Você já fez isso aqui no Ceará, mas passou muito tempo fora, você ainda faz esse papel, se for necessário? Rapaz, claro, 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 de vir buscar o jogo. Como nesse jogo também, agora do Paysandu, eu vim buscar bastante a bola. Entendeu? Mas só que fica um pouco complicado, né? Eu ir buscar essa bola no meio de campo para levar até o ataque, fica um pouco complicado. Eu gosto de receber mais ela nas pontas, porque eu vou para cima do adversário para ou dar assistência pro atacante ou cortar para dentro para chutar. Entendeu? Mas o professor vai ver a melhor posição ali na equipe, que se ele precisar de mim, eu estarei pronto para ajudar. Pode ser qualquer cante da equipe, né? Porque a gente não pode escolher o local para jogar. Se ele estiver precisando, a gente tá ali para ajudar. Isso aí é o mais importante. Goleiro não, né? Mas o resto... Goleiro ainda vai, pô. Vai, vai, vai. Eu vou bem no de goleiro. No rachinho já foi de goleiro? No racha, não? Não? Porque às vezes tem os atacantes que quando vai pro rachão, vai pro gol, né? Não, o Bill não, aqui não. Vai, às vezes. O Bill vai. Ah, Bill vai? Ah, eu não. Goleiro não dá pra mim, não. Goleiro não dá pra mim, não. Ainda, fora o goleiro da zaga pra frente, ainda vai. Mas goleiro ainda não. Ciel, fica aquela vontade sua de reestrear? Você já tá... O amigo até falou dessa questão da torcida. Você já tá, assim, pensando como é que vai ser esse reencontro? Porque um dia desse você esteve no estádio, não ia jogar e a torcida gritava o teu nome o tempo todo. Imagina tu em campo pra jogar. Rapaz, eu tô tranquilo. Isso aí eu já sou acostumado já com isso, né? De estrear,
com o estádio lotado, a torcida já conhece, isso é muito bom para o atleta. Você quando entra no vestiário ali, quando vai subindo para o estádio, você sente aquele friozinho na barriga, mas quando começa o jogo, toca na bola, você esquece e você vai tentar fazer o seu melhor para retribuir para essas pessoas que foram ao estádio lhe aplaudir. E eu tenho certeza que nesse jogo Jesus possa me abençoar e eu possa retribuir para eles com belas jogadas, com gols e principalmente com a vitória, respeitando a equipe do CRB. Sua camisa é a 99, né? Por que a escolha da 99? Ah, foi quando eu cheguei em Dubai, né? Quando eu cheguei em Dubai, o primeiro clube foi o Shabab. E eles perguntaram qual era a camisa que eu queria vestir. Eu falei para ele a 99. E graças a Deus essa me identificou comigo, porque consegui 8 títulos, né? Pelos dois clubes, o Al-Shabab e o Ahly, e sendo com essa camisa. Fui o vice. O jogador que deu mais assistência. Entendeu? O primeiro foi o do Alain. E isso me identificou com essa camisa e eu gostei. Até onde Deus me der força para eu continuar jogando, eu vou estar vestindo essa camisa 99. 99, por quê? Aí eu olhei o Ronaldo, né? O Ronaldo jogava com essa camisa, né? No Milan. Então, explica de novo, por causa do Ronaldo? Eu vi ele jogando, aí eu identifiquei com essa camisa 99. Eu digo, eu vou jogar com essa camisa 99. E graças a Deus, Deus me abençoou até hoje. E vai abençoar mais ainda.